Cultura na faixa. Dicas culturais gratuitas pra você, com Lúcia Furtado e Tadeu Queiroz. E aí, salve, Ted! Opa, Lúcia, tamo aí com uma semaninha cheia de coisas bacanérrimas e também com um feriado. Vamos lá? Vamos lá! Olha só, pra quem gosta de música clássica, na quinta-feira, dia 20, às 8h30 da noite, vai rolar o concerto Petrobras EPTV no Centro de Convenção. Maravilha, hein, Tadeu? O violinista francês Régis Pasquier, há 14 anos, se une aos músicos brasileiros Pablo de Leon no violino, Horácio Schaefer na viola e Roberto Ring no violoncelo. Eles formam um quarteto de cordas incrível, com entrosamento artístico e pessoal que contagia a plateia. É, o fraseado preciso e a técnica dos músicos são bem notáveis, né, Lu? Neste concerto, o quarteto interpreta obras de Tchaikovsky e Debussy. É imperdível, viu? Imperdível, e a entrada é gratuita, mas precisa retirar os ingressos antecipados no Palacete das Rosas. E como faz? É, sabe esse prédio antigo maravilhoso aqui ao lado da prefeitura? Opa! Funciona das 9h às 5h30 da tarde. Corre lá e garante seus ingressos. Estão entregando 2 por pessoa. E vale lembrar que o programa não é recomendado para pequeninos abaixo dos 10 anos, é, ok? É, bom saber, né? Mas a criançada não vai ficar sem se divertir, não, viu, Lu? Tem palhaçada? Tem, sim, senhor! Também na quinta-feira, às 8h, tem o espetáculo circense De Riso em Riso, no Sesc Araraquara. É isso aí, Ted. O palhaço mexicano Aziz Gual leva o público ao misterioso mundo do riso, apresentando números de clown. Palhaços, né? Isso! Interligados com monociclo, malabarismo, jogo de máscaras e instrumentos musicais. Uma belezura! É um programa perfeito pra crianças e adultos também, é claro. É isso aí. Que quinta-feira animada é essa, hein? Não acabou não, viu? Olha só, pra quem é de samba, se joga no sambazinho. É quinta às 9h, com aquele remedeixo todo que você já conhece, curte muito, lá na Praça das Bandeiras. Maravilha! Chegamos na sexta. Oba! Esse balacobaco aqui eu não perco por nada, Tadeu. Pois é, às 16h no Sesc vai rolar o Baile dos Werneck. E pra fazer a gente bailar sem parar, os irmãos Theo e Márcio Werneck, que são DJs queridocos da cena paulistana, se juntam a músicos de ponta da percussão, teclados e metais, pra fazer aqueles grooves contagiantes do Benjor, do Tim Maia, Stevie Wonder, Michael Jackson. Bora rodar a saia! Meu, vai ser muito legal esse show imperdível, sexta-feira, feriadom! Bom, vamos voltar pra Praça das Bandeiras, vamos falar de sexta-feira, 21h, que tem pop rock internacional ao vivo com Lu e Fabi num show unplugged, delícia de repertório ao ar livre, coisa boa, gente, aquela coisa toda da Praça das Bandeiras, que é um astral bem bacana, é, né, Lu? É, uma vibe incrível, adoro e lá. O que mais? Temos mais coisas na sexta? Temos, ainda na sexta, e também no sábado, às 20h, o SESI Araraquara apresenta a comédia É Mesmo Uma Palhaçada. É, em cenas clássicas e autorais interativas, uma consagrada trupe de palhaços acaba de chegar de uma turnê internacional e convida o público a assistir seu fabuloso espetáculo de variedades. Mas, opa, peraí. É, o local da apresentação tá diferente. O cenário montado é de outra companhia. Eles percebem que estão na cidade errada. Mas eles são bem espertos, viu? E os palhaços improvisam cenas com os objetos encontrados e fazem de tudo um pouco. Ilusionismo, lógica, mágica, dança. Todas aquelas maravilhas, né, Lu, que só quem é de circo faz. Levem as crianças, porque a diversão é garantida. Só pra lembrar, é nessa sexta e também no sábado, sempre às 20h, no SESI, lá na Vila Xavier. É isso aí, daí você sai do SESI, vai pra onde mesmo? Vai pra Praça das Bandeiras, claro. Vai curtir um rock and roll com a banda Smoke. Começa às 21h. Cola lá. E domingo tem filmão, às 14h, o SESC exibe O Que Está Por Vir, da fofa da Mia Hansen Love, dentro da programação do Circuito Indie Festival 2017. É, uma produção francesa, né, Lu, de 2016, que conta a história da Nathalie, uma professora de filosofia em uma escola secundária em Paris. Ela é casada, tem 2 filhos, divide o tempo entre a família, os alunos e a sua mãe, que é possessiva. Não é fácil não, viu? Não é não. Um dia o marido troca a Nathalie por outra. Olha só. E ela se vê em completa liberdade e tendo que reinventar sua vida. Mas é bom também, hein, Nathalie? Bom, Nathalie. Mas o
que é que será que vai rolar na vida dela? Espera apagar a luz e fica até o fim da sessão pra saber. É filmaço. Olha, acabou o filme, faz uma pausinha pro café pra dizer o que achou e depois vai lá pro Dai, que às 4 horas da tarde começa o Choro das Águas com a contação de histórias do grupo Ciranda Roda Mundo e às 6 da tarde, a Lumani e o André Pérez sobem ao palco pra apresentar o show Nós Graves e Agudos. Bom demais o som deles e toda aquela vibe lá do Choro das Águas, né, Lu? É isso aí, é domingo, a partir das 4 da tarde, ali na Praça do Dai. É, legal lembrar que às 16 horas, às 4 da tarde, começa a feira de artesanato, aí tem tendas de alimentação, é bem bacana o programa, tá bom? É muito legal. E pra fechar o domingo tem o quê? Tem Sarambeck, gamezinho a partir das 7:30 da noite, na Praça das Bandeiras. Gostou da programação, Lu? Adorei, você? Muita coisa pra esse feriado, muita, né? Muita coisa, como que a gente faz? Vamos correr lá, então. Vamos lá, Ted. Até mais. Araraquara, 200 anos. Cidade solidária e participativa.